Bom dia pessoal. Olha só o que eu fiz com a minha suculenta. Peguei um cesto de ventilador quebrado e coloquei um suporte de samambaia e plantei a minha suculenta, algumas, né? Suculentas aqui, ó. Olha só que legal que ficou. Vou mostrar pra vocês. Coloquei alguns exemplares das minhas suculentas aqui. E aqui pega sol à tarde. Olha só que lindo que ficou. E eu coloquei até uma suculenta daquelas nativas. Olha só que lindo. Eu achei no mato. E eu coloquei aqui. Lindo, né?